Olá, amigo de Uruará, estamos aqui no Super Central mais uma vez para mais um sorteio de moto do Super Central. Você tem que lembrar que nós estamos faltando só 4 motos para o final do ano. São 4 meses faltando e essa é a moto número 9 que estaremos aqui sorteando, acompanhando o sorteio no Super Central, e você acompanha pela nossa TV Vale do Uruará a imagem de nossa cidade. Daqui a pouquinho, o sorteio de mais uma moto e brinde surpresas aqui no Super Central. Você que não comprou, continue comprando no Super Central, que estaremos daqui a pouco para o sorteio de mais uma moto pop. A menina distribuiu esse númerozinho. A gente, todo sorteio, a gente distribui esse número porque a gente faz um sorteio surpresa. Mês passado a gente sorteou 5 vale compra de R$50, e esse mês, hoje, eu vou sortear de novo 5 vale compra de R$50, que é esses númerozinho que vocês ganhou, viu? Vou fazer o sorteio deles primeiro, depois a gente faz o sorteio da moto, tá bom? Todo mundo quer ganhar o vale-compra de R$50, né? Mas é só 5, viu? Vamos acompanhando o sorteio do Super Central aqui no Supermercado Central, o Super Central. Número 54 apareceu o ganhador de mais um vale-compra, de um primeiro vale-compra do dia do sorteio. Qual número é? 54. Número 54, né? Está aqui a ganhadora do número 54. Olha, 54, viu, gente? Essa foi a primeira. Aguardar o final do sorteio. Ganhou aí o Vale Compras. Aqui mostra aqui para a câmera aqui o Vale Compras. Aí. Vamos para o segundo Vale Compras. Vamos lá. Ok, segundo Vale Compras, nos brindes surpresas aqui do sorteio do Super Central. Você acompanha pela nossa TV Vale do Uruará. 96, vamos lá. Vamos no número 96, quem tiver aqui. Apareceu ali o Uhul, tá ali, mais o segundo ganhador do Vale Compras de R$50, R$50 em compras aqui no Super Central, mais uma ganhadora, isso aí, conferido, ela vai ganhar um Vale Compras de R$50, aqui no Super Central, todo mundo ganha. Mais um Vale Compras sendo sorteado, o terceiro Vale Compras do dia. Vamos ver. Pegou o número 156. 156. 156, gente. Quem tá com o número? Número 156, apareceu mais uma ganhadora. Terceira ganhadora do dia. 156. Esse é o sorteio do Super Central. Você está acompanhando o sorteio dos brindes surpresas, que são hoje, são 5 vale compras no valor de R$50 em compras aqui no Super Central. Número 94. Número 94, vamos ver quem tem o número 94 aqui. Ali saiu o ganhador. Saiu um ganhador. Número 94 conferido, ganhador de mais um vale-compra, o quarto vale-compras de R$50 aqui no Super Central. Falta agora o sorteio do último. Boa sorte, vamos lá, quem quer ganhar o último vale-compras? Vamos lá. Pega um Henrique. Vamos lá. Quem tá com o número 124? 124. Uma ganhadora aí do Super Central Vale Compra de R$50. E esse foi o último Vale Compra do dia. Saiu já os 5 ganhadores dos Vale Compras de R$50 aqui no Super Central. Fazer o sorteio da moto. Eu desejo boa sorte para todo mundo, viu? Mês passado, finalmente saiu o ganhador homem, até então era só as mulheres,
Mas boa sorte para todo mundo. Vamos lá. Agora vamos para o sorteio da moto aqui no Super Central. Vamos ver aqui o Carreirinha filmando os cupons de todo mundo que comprou, os clientes do Super Central que compraram aqui no Super Central e depositaram os seus cupons na urna, estão concorrendo a uma moto pop todo mês, faltando agora apenas 4 moto pops para serem sorteadas aqui no Super Central. E no final do ano, um carro zero quilômetro, um Classic, que estará sendo sorteado no final do ano, juntamente com muitos prêmios. Aqui, vamos acompanhar aqui, o Carreirinha acompanhando aqui. Ei, é isso aí, saiu o ganhador. Vamos ver quem vai ser o ganhador. Osilene Alves dos Santos, Rua Nova, número 780. Alguém conhece aqui pertinho? Osilene Alves dos Santos, ganhadora da Moto Pop. Alguém conhece? Eu sei quem é. Isso aí, a ganhadora, Osilene. Osilene Alves dos Santos, a ganhadora da Moto Pop, aqui no sorteio de setembro no Super Central. E você acompanhou aqui, estão vendo as pessoas agora estão saindo porque participaram do sorteio, mas infelizmente só um pode ganhar a moto. E quem ganhou os brindes surpresas estão felizes da vida, nós vamos conversar com eles agora. Chama aqui o Carreirinha para acompanhar a gente. Carreirinha, vamos acompanhar aqui. Esses são os ganhadores dos brindes surpresas deste dia do sorteio de hoje, de setembro, no Super Central. E vamos acompanhar aqui, conversar com eles aqui. Seu nome? Fátima. Fátima, você já tinha ganho brindes aqui no Super Central? Já, em 2000 e... não sei se falho da memória, mas em 2011 eu ganhei uma máquina de sorteio aqui. Então você já vem com a sua? Sim, já, com certeza. E todo dia eu peço que Deus abençoe cada vez eles e que aumente tudo que for dele, dê muita saúde para todos, os proprietários daqui do Central. É o que eu desejo. Certo, valeu. Vai continuar comprando no Super Central? Vou, com certeza. Obrigado, Fátima. Seu nome? Conceição. Conceição, você já havia ganho aqui algum brinde? Primeira vez. Primeira vez, então é o primeiro de muitos que você vai estar por aqui. Fé em Deus. Contando com a sorte. Contando com a sorte. Essa moto não saiu, mas o brinde vem como prêmio de consolação. É, claro. E pro final do ano, o carro, você tá comprando para participar do sorteio do carro? Tô. Tô comprando. Vender, eu vou ganhar, né? Agora então, é isso aí. Qual o seu nome? Gedeilson. Gedeilson. Gedeilson, primeira vez também que você ganha brindes no Super Central? Sim. Isso aí anima você a comprar mais aqui no Super Central e participar do sorteio? Anima. Você espera aí do final do ano ganhar um carro e também faltam agora 3 motos. Quem sabe uma moto dessa pode ser sua? É, qualquer coisa, né? Talvez pode, né? Alice, você é a primeira vez também que ganha ou já ganhou prêmios aqui? Que eu ganho, primeira vez. E aí, te anima, te cativa a comprar mais aqui no Super Central e participar? Com certeza, anima mais, eu vou ganhar mais ainda. E o carro no final do ano? Vai ser meu carro. É. Então tá ok, muito obrigado a todos. Você acompanhou aqui no Super Central o sorteio de mais uma moto. E lembrando a você aqui, ó, tá aqui esse carrão. No final do ano, você vai poder concorrer, você comprando os produtos Tocantins, Sabor do Pará e Carol, você estará concorrendo a este carro zero quilômetro aqui, um Classic, que você estará concorrendo no final do ano. Além disso, nós temos ainda motos até o final do ano, nós temos mais 3 motos ainda até o final do ano para participar, você concorrer e ganhar aqui no Super Central. O que você tem que fazer? Você tem que comprar aqui no Super Central, depositar os cupons na urna e participar dos sorteios aqui no Supermercado Central, que é o seu lugar. Estamos aqui no Super Central e ao meu lado está a Mila, que é gerente do Super Central, e vai nos dizer hoje do sorteio que aconteceu aqui, o sorteio de setembro, de mais uma moto no Super Central e o que o Super Central está preparando para seus clientes. Isso, mais um sorteio hoje, muito gratificante, muita gente veio prestigiar o nosso sorteio aqui. Mais uma ganhadora aí, Dona Osilene, daqui da Rua Nova. Para o final do ano a gente tem esse carro, temos uma geladeira, temos televisão, temos micro-ondas, temos máquina de lavar, temos vários brindes para sortear final do ano. Lembrando que todo mês é uma moto pop e brindes surpresas.
Para concorrer é muito fácil. Qualquer compra em valores, você pode solicitar o seu cupom. Para concorrer ao carro, são produtos da marca Tocantins, Sabor do Pará, Marabá e Carol. Para concorrer à moto, qualquer valor em compra, você está concorrendo à moto Pop Zero todos os meses. E venha participar, venha concorrer, o próximo pode ser você. E os brindes que serão do show de prêmios no final do ano, quais são os cupons? São do carro e da moto junto? Como é? Não, o carro tem um cupom específico, né, que é da marca Tocantins, eles que estão, são parceiro nosso. Para sortear os brindes final do ano, o que, que a gente está fazendo? Conforme a gente vai fazendo o sorteio da moto, a gente vai guardando aqueles cupons para o final do ano poder sortear os brindes surpresa com os cupons, entendeu? Vai ser feito também o sorteio da moto separado, né, do mês de dezembro, o cupom separado, e a gente junta todos os cupons que a gente foi acumulando durante 6 meses para fazer o sorteio final do ano dos brindes, que é os brindes que vai ter final do ano. A moto, o cupom é separado, o carro também, o cupom é separado. Agora, o último sorteio no final do ano, vai ser todos os sorteios com os brindes do show de prêmio, com a moto e no final o carro? Como vai ser essa? Não, vai ser tudo junto, a gente vai especificar uma data certinho para o dia do sorteio, a gente ainda está verificando ainda, mas vai ser tudo junto. Provavelmente primeiro vai ser os brindes, logo depois a moto, Pop e logo depois o carro. Só tenho a agradecer, muito obrigado e pedir a todos, né, que venha participar, venha concorrer. Isso aí, muito obrigado. E você continue comprando aqui no Super Central e participando e ganhando prêmios e mais prêmios aqui no Supermercado Central. Muito obrigado.